Agradecer a presença aqui do deputado Paulo Teixeira, que está sempre na luta aí pela restauração e defesa do que resta da nossa democracia, da Constituição, dos direitos sociais, né? Do nosso partido, fazendo uma defesa intransigente. Deputado que também é um construtor partidário, né? Está aí na direção nacional do partido, na linha de frente. Então, agradecer bastante e dizer que o diretório de Ribeirão Preto está vivendo, apesar de todas as dificuldades, um processo, viu, Paulo, de reconstrução, de reestruturação. Né? Estamos tendo cada vez mais pessoas se aproximando, né, Parada, Renata? E estamos conseguindo estabelecer pontes com a sociedade novamente e temos um rumo claro do que a gente quer fazer aqui, né? Temos rumo claro, sabemos quem são nossos adversários, quem é nosso inimigo e sabemos para onde caminhar, nossa tática, nossa estratégia. E é isso que nós vamos pôr em prática. Tá? Só fazer uma abertura breve, agradecer, passar para o vereador Parada fazer uma saudação. Obrigado, Jorge, Renata, nosso deputado, companheiros. Realmente eu acho que a presença do Paulo hoje é importante. Para nós em Ribeirão Preto, que estamos mesmo precisando reconstruir, vamos dizer assim, o partido aqui. Nós sempre tivemos uma presença importante, já tivemos prefeitos, uma bancada grande de vereadores, e hoje nós passamos por uma crise que não é uma crise só nossa de Ribeirão, é uma crise que assolou o partido, mas a conjuntura, eu acredito que hoje está muito mais favorável para o PT a nível nacional, e acredito que em Ribeirão isso também deve acontecer. Então, a presença de pessoas que têm essa experiência, esse envolvimento, o engajamento, que nem o Paulo Teixeira sempre teve, para nós é de grande valia. E que venha não só hoje aqui em Ribeirão Preto para nos auxiliar, mas que venha sempre, pois ele é sempre uma pessoa que tem um reconhecimento aqui de Ribeirão, é muito bem votado aqui da região. Então, por isso, é muito importante a sua presença aqui. Boa tarde a todos. Obrigado, né, por terem atendido o chamado de estar todo mundo aqui. Acho que isso é super importante. Domingo nunca é um dia forte aqui em Ribeirão, mas é importante a gente também estar discutindo e aproveitando todas as oportunidades. Acho que já foi falado, nós estamos num momento de muita reconstrução. Acho que vamos viver um período eleitoral esse ano que vai ser muito importante para a gente. Nós já fomos governos, a gente tem uma pauta para apresentar para a cidade. A gente pode recuperar uma proposta de governo que recupere as potencialidades de Ribeirão, né? Tanto seja na saúde, na educação, na cultura. A gente tem o que apresentar, então acho que a gente tem que aproveitar essa oportunidade. Além disso, a gente também pode recuperar as pautas, propor as pautas transversais que levem em conta o gênero, raça, e além da gente recuperar a democracia para a nossa base social. Acho que o nosso papel em Ribeirão vai ser fazer esse debate, pautar esse debate. E é importante hoje a presença do Paulo para trazer esse cenário que nós vamos estar pautando vários municípios, né? Então, qual o nosso papel nisso aqui? Eu acho que
é muito importante, depois dessa reunião, acho que nós continuarmos o debate com uma conjuntura municipal e detalhando cada dia mais dentro das instâncias e dos núcleos, né? Vou passar agora a palavra para o deputado Paulo Teixeira para ele fazer a fala sobre conjuntura e sobre o processo eleitoral aí de 2020. Bom, eu quero dar uma boa tarde a todas, boa tarde a todos. Agradecer a oportunidade de conversar com a militância de Ribeirão Preto, de um partido poderoso, que tem história na cidade, uma militância importante, uma cidade também muito forte do estado de São Paulo, do Brasil, e também os companheiros e as companheiras da região. Então, quero agradecer a oportunidade, cumprimentar o nosso presidente, Jorge Roque, cumprimentar o nosso vereador, Jorge Parada, cumprimentar a Renata, amiga de muito tempo, ela militou na Zona Leste de São Paulo, ela e o Renato, companheiro dela. Cumprimentar também a Di, pela executiva, a Jussara, as Melins, as irmãs Melins, amigas, a Elza, professora, Maria Conceição da OAB, o Sardinha, que é pré-candidato, junto com o Jorge, o Aguinaldo, do PT de Guariba, pré-candidato a vereadora, Felícia, cumprimentando a Chapa 3 do Sindicato de Servidores Públicos, o Freitas, de Bebedouro, que está aqui, que é vereador, o Ricardo Gimenez, do blog Calçadão, o Dovilho, que é um amigo de longa data também, o Tremura, que foi presidente aqui do PT, agora o Jorge o sucede, né? O Zé Alfredo, que foi nosso vereador, e a Michele também, companheira, e todos vocês. Eu tive essa semana 3 dias que eu acompanhei o Lula. Agora eu assumi a Secretaria-Geral Nacional do PT e acompanhei o Lula em Minas Gerais. E ele teve com os companheiros do MST, teve também com o PT regional, os candidatos, candidatas a prefeitos, prefeitas, vereadores e vereadores de todo o interior de Minas. E ele fez uma reunião com intelectuais também. E acho que um ganho desse ano foi um ganho, de um lado, um desgaste desse presidente, um desgaste da narrativa que o levou à presidência e também um desgaste da Lava Jato, que mostrou que é uma farsa e que levou o Lula à prisão, porque ele seria presidente da República caso ele não tivesse preso, né? Mas também a vitória de tê-los livre, solto. E acho importante trazê-lo aqui em Ribeirão. Acho importante que os companheiros do PT de Ribeirão, Bebedouro, Guariba, Batatais, toda a região franca, São Joaquim, vocês possam fazer uma reunião com ele aqui, fazer um circuito. Pelo menos ele vem a Ribeirão, vá a São Carlos e vá a Araraquara, que acho que são as 3 cidades que lideram essa macro-região. Acho que deixar essa ideia para vocês. E o Lula, ele é um cara que está a mil, está intenso, está forte e está vivendo um momento importante. E eu acho importante continuar lutando pela liberdade dele, pela anulação desses processos. Está claro, a Vaza Jato demonstrou que aqueles processos foram uma farsa. Farsa essa que teve um objetivo único, tirá-lo da candidatura à presidência da República, né? E demonstrou também quando a justiça trabalha em função de um projeto político. Não ela toda, nós não podemos generalizar, mas aquele segmento da Lava Jato tem um projeto político. Ele está a serviço dos americanos.
a serviço das empresas americanas, da economia norte-americana. Depois eu vou falar um pouco mais. Mas isso me lembra também um exemplo local, que foi do Zé Alfredo. Eu me envolvi na ação do Zé Alfredo a pedido das irmãs Melim. E o processo do Zé Alfredo foi isso. O Zé Alfredo, quando foi julgado, o desembargador disse: de onde ele é? De Ribeirão Preto. De que partido ele é? Do PT. Então vamos condená-lo. Até que no STJ, o recurso que ele fez falou: mas não fizeram uma perícia no primeiro grau. E o desembargador anulou toda a ação. Aquilo foi um erro judicial sem precedentes, né? Até o valor que se falava, que era objeto daquela causa, era um valor 100 vezes superior ao real valor do problema havido, que não fora com o Zé Alfredo. Ele coordenava uma liga de futebol, que tinha muitos times de futebol, e você imagina o que é um time de futebol jogando na periferia de Ribeirão Preto, vai comprar uns Guaraná, vai comprar uns lanchos, o sujeito dá uma nota fiscal no papel de embrulho, né? Que era um ínfimo valor. Mas nem fizeram perícia, ele foi condenado em primeiro grau, foi condenado em segundo grau com esse discurso. De onde ele é? De Ribeirão Preto. De que partido? Do PT. Ah, então trata-se de condenar pela capa, por quem era, e não pelo que estava dentro do processo. O que aconteceu com o Lula é muito parecido com o que aconteceu com o Zé Alfredo. E ambos, o Lula e o Zé Alfredo, lutaram pela sua liberdade e lutaram pela sua honra. E nós temos que anular o processo do Lula, porque se trata de uma farsa da justiça brasileira. Vai ficar para a história da justiça brasileira como um grupo de juízes e promotores que se aliou à imprensa para quebrar o processo democrático brasileiro, para ajudar a derrubar uma presidenta eleita e para eleger um miliciano criminoso na presidência da República. Então, nós não podemos nos sentir satisfeitos com a situação atual do Lula, porque a situação atual do Lula pendem processos que, na minha opinião, têm que ser anulados, porque são processos fraudulentos. Mesmo esse segundo processo do sítio, o Supremo já decidiu que a ordem dos depoimentos deveria ser o réu a falar por último. E no caso do Lula não foi, foi o delator. Mesmo assim, o TRF4 manteve a decisão de manter Lula preso. Então, eu quero iniciar minha fala sugerindo para o PT de Ribeirão, para o PT regional, trazer o Lula aqui. Eu posso ajudar a partir da direção nacional, mas temos que trazer o Lula para vir aqui e animar esse partido. Eu estou gostando quando o Jorge fala: estamos animados, nós queremos ir para frente. Mas eu acho que se a bateria de vocês está com 50% carregada, ele vai dar mais 50% de carga nessa bateria de vocês. Então, começar dizendo, e aí cheguei ontem em casa e vim, fui na Mogiana, aqui em Casabranca, que foi a posse da macro-região com 12 cidades, e estou vindo aqui e agradeço essa oportunidade de vir a Ribeirão Preto e ver amigo de longa data, né? Mas o fato é que nós estamos vivendo uma mudança muito expressiva. Mudança essa que, na minha opinião, tem alguns elementos dessa mudança. O primeiro elemento foi a crise do capitalismo em 2009. O epicentro foi o capitalismo financeiro americano. E eles levaram o mundo à crise e o sistema financeiro ficou mais rico. E quem que pagou o custo daquela crise foram os trabalhadores no mundo inteiro. Seja pela eliminação de postos de trabalho, seja pela retirada de direitos, que na hora da crise eles resolveram fazer o ajuste, que chamada da austeridade, e que a austeridade é nada mais nada menos que retirar direitos trabalhistas, retirar direitos previdenciários, retirar
políticas públicas para que o sistema financeiro pudesse capturar parte dos orçamentos nacionais. O que que a crise de 2009 gerou de lá para cá? Um aprofundamento da desigualdade social no mundo. E o estudo mais relevante é esse da Oxfam, que demonstra que 2 mil milionários, eles recebem a mesma quantia de riqueza que 4 bilhões e meio de pessoas no mundo. 2 mil pessoas. O próprio presidente de uma das grandes nações disse: olha, a riqueza que eu tenho revela que o sistema tributário é injusto, né? Quer dizer, nós temos um sistema tributário que não tributa o andar de cima. Então, de 2009 até hoje, aumentou a desigualdade social, a concentração de renda na sociedade mundial. Aumentou profundamente, e no Brasil também aumentou a concentração de renda. O segundo elemento é que para o capitalismo não há democracia. Eles atacaram a democracia em vários lugares. E o Brasil foi epicentro de um golpe. Mas não só o Brasil. Aqui na América Latina, agora, nós tivemos um golpe na Bolívia, tivemos um golpe no Paraguai, nós tivemos um golpe anteriormente lá em El Salvador. Portanto, nós estamos num estágio que o capitalismo não convive com democracia. A democracia é inimiga do capitalismo. Por quê? Porque a democracia é um sistema de conflitos por direitos. E para o liberalismo não tem direitos. Trata-se de eliminar todos os direitos e transformar tudo em mercadoria. Tem um texto muito bom da Marlene Chaui, que foi objeto de uma fala dela na Executiva Nacional, Diretor Nacional, após Diretor Nacional, em que ela traduz esse momento do capitalismo, né? Eles transformam política em gestão, gestão em negócio e políticas públicas em mercadoria. Portanto, esse é o segundo aspecto, o ataque frontal à democracia. Toda aquela ideia de democracia, constituição, direitos, igualdade, paridade de armas, tudo aquilo hoje está em crise, porque o capitalismo coloca a democracia como um aspecto que ameaça essa dinâmica do capital. Então, eles atacam as democracias, derrubam governos, né? E capturam os orçamentos. No Brasil, a captura do orçamento se deu logo que eles derrubaram a Dilma na emenda constitucional 95. O orçamento hoje só pode ser o orçamento atual com a correção da inflação. Tudo que vier de arrecadação a mais é para pagar juros para banqueiros, né? Em terceiro lugar, nós estamos vivendo uma mudança tecnológica muito importante, que é dessa economia digital, dessa economia que há uma profunda substituição da mão de obra humana por robôs, por a digitalização. Quer dizer, você tem uma outra situação do mundo do trabalho, né? O mundo do trabalho, ele está sendo rapidamente substituído por máquinas, né? E, ao mesmo tempo, uma precarização das relações de trabalho. Aquela relação patrão-empregado, ela está sendo substituída pela a precarização. Veja aí, você quer um carro, você vai no teu aplicativo e pede um Uber.
Você quer uma comida, você vai no aplicativo, pede uma comida e vem o cara de bicicleta entregar aquela comida que nenhum vínculo ele tem com ninguém, né? Então, nós estamos vivendo também uma revolução digital de grandes proporções, que está mudando o mundo do trabalho, né? E, ao mesmo tempo, vai gerando uma precarização. O trabalhador é um trabalhador precário, né? É o chamado precariado, né? Que, às vezes, se coloca na condição, que é o discurso que a elite faz para ele, que ele é um empreendedor. Ele é um empresário de si mesmo, né? Ainda que a empresa dele tenha uma bicicleta e uma caixa de isopor, né? Mas ele sai com aquela ideia que ele é empresário de si mesmo, né? E por último, você tem um deslocamento da indústria para a Ásia, para e uma consequente desindustrialização no nosso país, né? Essa situação, ela precisa ser compreendida por nós para que nós consigamos entendê-la, entendê-la bem, traduzir e fazer política a partir dessa situação, né? O Brasil, nós vivemos com essa onda internacional do capital, do capitalismo financeiro, que o que o capitalismo fez a partir de 2009? Eles acabou aquela relação entre capital e trabalho de ganha-ganha, né? E hoje o objetivo do capital é extrair a máxima exploração do trabalho. Veja no Brasil, de 2014 a 2020, né, há um desequilíbrio. O capital tem um ganho muito, mas muito maior do que o trabalho no Brasil. No governo Lula e Dilma, o 90% dos assalariados tiveram ganhos acima da inflação. A começar do salário mínimo, teve um ganho de 70% acima da inflação. Agora, não. O próprio salário mínimo não é mais corrigido acima da inflação, não tem ganhos, né? E o conjunto dos salários, o próprio trabalhador, ele sente o seguinte: se eu continuar empregado, está muito bom. Ele está numa defensiva incrível diante desse governo. E nós vivemos três golpes. O primeiro foi o golpe que derrubou a Dilma. O segundo foi o golpe que prendeu o Lula para tirá-lo da eleição por uma ação que foi uma grande farsa, e tirar a eleição para eleger o seu adversário, para que o juiz que condenou o Lula fosse ministro e pudesse continuar na sua carreira política, que no período anterior era uma carreira política de toga, e agora é uma carreira política já no Ministério da Justiça, com o objetivo de ser candidato a presidente. E o terceiro golpe foi aquela eleição fraudulenta de 2018. Aquela eleição ali, gente, se vocês um dia se debruçarem o quanto a elite local gastou de dinheiro para promover a campanha do Bolsonaro e forem nas contas do Bolsonaro para poder ver se algum daquele dinheiro entrou na conta dele, você vai ver que tudo foi por fora, tudo foi caixa 2. Eles puseram carro, contrataram gente, camiseta, puseram combustível, comitê, nada disso entrou na campanha. Volumes de disparos de WhatsApp com fake news, tudo aquilo foi organizado por empresas muito bem remuneradas com dinheiro por fora. Vocês se lembram daquela gravação histórica do cara da Havan que dizia: ah, é bom que a gente ganhe no primeiro turno, que a gente não precisa mais gastar dinheiro, não é isso? Quer dizer, eles puseram um violento volume de recursos na campanha do Bolsonaro. Nada disso a justiça foi capaz de apurar
e chegar e digamos assim, caçar o mandato do Bolsonaro, né? Todo o processo de oposição que eles fizeram, o chamado antipetismo, era baseado na ideia de corrupção. Corrupção que eles, primeiro, ao invés de punir quem eventualmente tenha cometido, eles destruíram as empresas brasileiras. A Lava Jato foi o maior dano à indústria brasileira. Toda a indústria que nós tínhamos de construção pesada, de construção de infraestrutura, de óleo e gás, eles destruíram essas empresas a ponto de hoje quererem contratar empresas estrangeiras para prestar esse serviço que antigamente grandes empresas nacionais prestavam não só no Brasil, como prestavam na América Latina, na África e na Europa. Nós temos várias empresas brasileiras que fizeram obras na Europa, que estavam disputando com as empresas internacionais. O que eles fizeram é destruir essas empresas e estão ajudando a atacar a Petrobras. Então, toda aquela história do combate à corrupção, na verdade, servia um projeto político e financeiro dos americanos, que de lá para cá compraram a Petrobras, a BR Distribuidora, compraram várias jazidas de petróleo no pré-sal, compraram a Embraer, não é? Então, toda vez no Brasil que você tem um governo popular, a direita usa esse instrumento da luta do combate à corrupção. O Getúlio, ele dobrou o salário mínimo, e ele foi derrubado por essa singela razão de ter dobrado o salário mínimo, mas ele criou uma legislação trabalhista, ele criou a Petrobras, criou o BNDES, e a direita vinha com esse discurso, mar de lama no Palácio do Planalto. E quem derrubou o Getúlio? Foram oficiais da aeronáutica, juntamente com a mídia, Rede Globo, quem derrubou o Getúlio. Quem derrubou o Jango? O Jango tinha 70% de aprovação. E o Jango não queria fazer um ajuste conservador na economia brasileira. Quem derrubou? A direita brasileira, com o discurso do combate à corrupção, a defesa da família, da tradição e da propriedade, né? Aliada a segmentos religiosos, né? Derrubaram o Jango, foram 21 anos de ditadura militar no Brasil, que arrasou com os sindicatos, arrasou. E agora, com Lula e Dilma, foi a mesma coisa. Essa ação do Lula, já disse aqui, e vocês conhecem tão bem, é uma farsa. A Dilma, né, foi derrubada sem cumprir os requisitos constitucionais, né? O próprio Michel Temer reconheceu que foi um golpe que eles deram no governo da Dilma. Vocês veem agora o filme, né? Democracia em Vertigem, foi escolhido para disputar o Oscar nos Estados Unidos, que relata essa fase, né? E, portanto, esse discurso de combate à corrupção serve a derrubar governos democráticos, a derrubar governos populares, porque a elite brasileira não admite que o trabalhador possa sentar na mesma universidade que o filho dela. Não admite que o trabalhador se sente ao lado dela no avião. Não admite que o trabalhador dispute a mesma praia com ela. Não admite que o trabalhador dispute o mesmo trânsito, né, com ela. Quer dizer, as ruas vão se tornando mais difíceis deles, porque o trabalhador comprou carro, andou de avião, comprou casa, né? Mas principalmente ganhou liberdade de opinião. Que antigamente, vocês se lembram, quem mandava no voto no Brasil era a elite. A elite que dizia para quem a classe trabalhadora ia votar. Mas a classe trabalhadora foi ganhando autonomia e nós tivemos governos que
fizeram muito pela classe trabalhadora. Nós cometemos erros. Nós cometemos o erro de não ter feito uma reforma política. As campanhas foram ficando caras. Nós fizemos o erro de não ter ampliado o debate de opinião pública através de uma reforma, uma democratização dos meios de comunicação de massa. Nós cometemos erros de ter aprovado legislações punitivistas que nós depois fomos usados como vítimas dessas legislações punitivistas. Nós erramos no método que nós tivemos de nomeação no Poder Judiciário. Vejam, o Bolsonaro, nem uma pessoa da lista ele escolheu no Ministério Público, nem da lista tríplice, ele tirou um outro do bolso do colete, né? Enfim, nós cometemos erros que, evidentemente, numa experiência futura e madura, nós não podemos mais cometer, né? Mas, enfim, nós estamos vivendo no Brasil, a partir desses três golpes, uma destruição da nossa soberania, uma destruição dos direitos, um ataque a quem luta. Olha o que eles fizeram com os sindicatos. Eles fecharam a torneira de sustentação econômica dos sindicatos. Os sindicatos estão demitindo, fechando as portas, sem nenhuma capacidade de reação. Olha o que eles estão fazendo com a Uni. Quem assistiu televisão em janeiro, viu que o maior anúncio do governo federal era que eles substituíram a Uni na concessão da carteira estudantil, que era a fonte de arrecadação da Uni. Por quê? Porque eles querem fechar e estrangular as instituições que lutam nesse país. Portanto, nós temos que perceber essa avalanche de destruição e dar um paradeiro nesses caras, tá certo? E eu acho que o paradeiro requer um partido do outro tipo, requer um partido que seja capaz de acumular forças junto ao povo, junto à classe trabalhadora, para, nessa acumulação de forças, poder construir no Brasil uma oposição de massa, uma oposição popular, uma oposição que seja capaz de, nas ruas, derrotar esse governo e as suas políticas, a exemplo daquela oposição que foi às ruas no Chile, a exemplo daquela oposição que foi às ruas na Colômbia, a exemplo daquela oposição que luta contra o golpe na Bolívia, a exemplo daquela oposição que foi às ruas e derrotou o Macri nas eleições da Argentina. Então, nós estamos precisando de um partido que pacientemente organize novamente o povo trabalhador e o povo brasileiro, através dos sindicatos, através dos movimentos de moradia, né? Um partido que volte para a periferia, né? Que vá nos bairros, que tente ali no bairro ter uma presença no bairro. O Lula falou: nós temos que voltar a conversar com os evangélicos, porque o povo ali está espremido entre eles e o tráfico, né? Mas nós temos que nos organizar nesses bairros, porque nós estamos ausentes desses bairros mais populares dos grandes centros urbanos. E voltar ali a participar da luta da moradia, da luta da mulher, da luta pela melhoria da saúde, da economia solidária, dos projetos sociais, do dia a dia, do convívio com o povo, para estar junto, organizar e politizar, retomar o debate político na base, a formação política. Hoje você dispõe de muitos instrumentos de debate, é muito mais fácil você passar um filme quando tem um vídeo, ou essas TVs que tem filmes que você pode contratar ali via Netflix, Now, etc. Você pode fazer o debate, né? Aquele partido em 80, ele tinha mais penetração, talvez, do que esse partido do ano 2020.
E aquele partido em 80 talvez não tivesse uma classe trabalhadora, não tivesse um povo que tivesse o PT como referência. Então ali você tinha que nadar contra a corrente. E hoje nós precisamos de um partido que volte a penetrar nesses lugares longínquos, que as pessoas passam a ser exprimidas, que nós estamos distantes delas e que estamos... e que elas estão recebendo os valores mais conservadores e mais retrógrados que às vezes penetram nas igrejas. Qualquer igreja, seja ela evangélica, seja ela católica, esses valores são valores políticos que acabam penetrando dentro da religião. É uma utilização, uma instrumentalização das religiões, né? Eu estou até com um livro aí no carro de um teólogo evangélico que ele vai desmontando essas teorias que os conservadores, digamos assim, embarcaram nessas religiões evangélicas, mostrando que isso são valores sociais, políticos e não religiosos, mas que eles acabaram instrumentalizando dentro das religiões e fizeram uma agenda dentro das religiões. Agenda contra as religiões de matriz africana, agenda contra a homossexualidade, agenda contra a luta de direitos, contra os segmentos progressistas. Enfim, nós precisamos estar aonde o povo está. Aquela coisa que o Mano Brown falou, o PT precisa voltar para a base, né? Ao mesmo tempo, na minha opinião, nós precisamos voltar a fazer formação política, nos comunicar, né? A nossa comunicação é muito falha. Esse cara recebe um fake news no WhatsApp dele e ele acredita naquela fake news, porque quem remete é uma instituição que lhe tem credibilidade. Quem remete aquele fake news para ele? Normalmente é a igreja ou a família. O amigo. Então, como é que a gente estabelece essas relações também para ter uma comunicação nossa de qualidade, para dialogar com essa pessoa e que ela receba outra informação? Essa pessoa mais pobre, ele é só receptor de informação. Nós que temos condição de contratar um plano de internet melhor, você recebe uma informação, o que você faz? Você vai checar, não é isso? Você vai ver se num site... você tem a mesma informação, você vai cercando e vai ver, não, isso não existe, isso aqui é fake news. Ele não, ele só recebe a informação, não tem como checar. Isso também foi um erro do nosso governo de não ter barateado o acesso à internet para todos os brasileiros e brasileiras, tá certo? E hoje essa pessoa tem uma informação muito... manipulada e centralizada, concentrada para ele, não é? Eu acho que esse é o primeiro desafio nosso, o desafio de formar uma força popular, né, através dos sindicatos, através dos movimentos populares, penetrar nas lutas sociais, organizar o povo, né, e ter uma força popular. Segundo, ter um partido que oriente na base. Terceiro, nós precisamos, né, ainda, nesse segundo ponto, trazer juventude para o PT. Eu não acho que nós vamos trazer a juventude, mas nós temos que chamar os jovens para eles trazerem a juventude, fazer um programa próprio de jovens. Vamos ver aqui quem tem filhos, sobrinhos, parentes que topem uma militância política e vamos organizá-los para que eles realizem essa organização para ter juventude, para ter um gás novo nas nossas lutas. Nós tínhamos muito gás. Eu me lembro que nós saímos para colar cartaz, fazer pichação de madrugada. Hoje de madrugada eu só sei dormir, não sei fazer mais nada, tá certo? Mas aquela juventude nossa foi muito importante para aquele gás que a gente deu para o PT, e a gente precisa de jovens dentro do nosso partido também, sem dispensar a experiência dos mais velhos, né? Uruguai, por exemplo, não dispensa o Mujica, mas tem uma juventude na frente ampla que nós temos que trazer para dentro do PT. Então, eu acho que o primeiro desafio é formar uma força popular. O segundo desafio do PT é o desafio de
trazer forças novas, se renovar, penetrar, estar junto do povo brasileiro, politizar, aumentar o grau de politização, de informação do povo brasileiro. O terceiro desafio nosso é o enfrentamento das eleições. Eu acho que o Lula está certo quando ele sai e fala, ele olha o cenário triste, não tem candidato a prefeito em Porto Alegre, não tem candidato a prefeito em Joinville, em Florianópolis, não tem candidato em Curitiba, não tem no Rio, não tem. Então ele fala, o PT tem que soltar candidato no Brasil inteiro, está certo. Tem que incentivar, o PT tem que ir para cima. Nós somos muito injustiçados nas eleições de 16, profundamente injustiçados. Nós temos que ter uma ação agora ofensiva, porque nós temos que ter medo de nada, não devemos nada, nós temos que cabeça erguida. Vamos discutir quem mais botou aluno na universidade no Brasil? Vamos discutir quem mais criou emprego com carteira assinada? Vamos discutir quem mais produziu moradia no Brasil? Vamos discutir quem mais colocou médico nas periferias? Vamos discutir quem mais fez infraestrutura? Vamos discutir como nós fizemos a gestão do Estado brasileiro? Não temos que ter vergonha, né? Nós temos que desarmar essa pecha que eles colocaram na gente, que é o antipetismo, né? Nós temos que desarmar, porque eles desenharam a gente para o povão de uma maneira muito sacana, muito destrutiva. Nós temos que reconquistar uma nova imagem, se só reconquista no cotidiano, na luta, né? Então, nós precisamos ter candidato a vereadoras, vereadores, prefeitas e prefeitos do Brasil inteiro. Mas eu acho que nós temos que colocar nessa equação uma relação com os partidos de esquerda. É, eu acho que a gente tem que discutir com o PSOL para ver, por exemplo, no Rio de Janeiro, não sei se é o caso no Rio de Janeiro do PT ter um candidato a prefeito ou ter um candidato a vice e apoiar o Marcelo Freixo. Eu não sei se a gente tiver um bom entendimento com a Manuela, se é o caso da gente soltar lá. Nós teríamos vários ex-prefeitos, o Olívio foi prefeito, o Tarso foi prefeito, o Raul Ponte foi prefeito, o Miguel Rossi foi vice-governador, ou se é o caso da gente apoiar a Manuela. Então, eu acho que nesse momento, na luta contra o fascismo, a frente mais permanente é a frente de esquerda. Então, eu sou por um entendimento eleitoral com o PSOL, um entendimento eleitoral com o PCdoB, um diálogo. Vamos supor, a gente vai ter uma chapa de vereadoras e vereadores aqui, tá certo? Bom, tem lugares que você pode dizer, olha, tem uma chapa de vereadores e vereadoras, mas nós vamos nos apresentar junto com o candidato de vocês também, porque eles estão aí diante do desafio da cláusula de barreira. Tem lugares que o PCdoB está no campo de esquerda, tem uns lugares que eles dão uma sambada mais para o outro canto de lá. Não sei como é que é aqui. Mas eu sou favorável que a gente tenha um diálogo com a frente de esquerda. Eu não acho que esse negócio da frente democrática, antifascista no Brasil, seja uma frente que vai ter uma natureza eleitoral. Por quê? Porque nós temos uma divergência com eles sobre o modelo econômico, já que eles são muito liberais. Eles são favoráveis a tirar direitos trabalhistas, eles votaram na reforma previdenciária. Eu não sou favorável a ter uma frente eleitoral, mas a frente de esquerda, eu não acho que o PT deveria, nesse caso, se afastar. Eu tenho dado ênfase a que nós tenhamos que fazer diálogos com a frente esquerda. Pode não dar certo, não é que no Brasil inteiro vai dar certo, mas nas capitais talvez seja o caso da gente fazer esse esforço para que o resultado dessa eleição seja derrotar o Bolsonaro, a oposição e a esquerda derrotar o Bolsonaro. Veja quem se elegeu em Porto Alegre, veja quem se elegeu em São Paulo, veja quem se elegeu em Minas, no Rio, veja quem se elegeu em Salvador. Nós temos que dar esse resultado. Para os mais velhos aqui, eu acho que a gente teria que dar o resultado que foi de 74. Derrotou a ditadura militar nas eleições de 74. Ou de 88, elegemos prefeitos no âmbito daquele debate sobre Volta Redonda. Eu acho que essa eleição nós temos que mostrar para o povo brasileiro o seguinte, ó,
o posto de saúde não funciona, em parte por conta do Bolsonaro e da política deles. Não tem mais programa Minha Casa e Minha Vida por conta do Bolsonaro e da política deles. Você está vivendo uma situação de desemprego por conta do Bolsonaro e da política deles. Eu acho que a gente tem, em parte, tem uma dimensão nacional e a outra parte tem a dimensão municipal, que esses caras não conversam com as periferias. Esses prefeitos não conversam, não melhoram a saúde, não conversam com a periferia e nós temos que conversar, né? Eu sou da opinião que nós temos que lançar chapas competitivas nas cidades. Ver quem são os... fazer debate, pegar, escolher os melhores, o que tem mais capacidade de debater, né? De... eles vão vir com essas conversas moles sobre o antipetismo, que tem a condição de desmontar isso, que tem a condição de debater politicamente. Aqui vocês têm TV. O PT tem uma lógica de que onde tem TV vai ter candidato, né? Então é muito importante. Veja, se vocês tiverem um bom candidato aqui, o candidato em Ribeirão, vai ajudar na campanha aqui, onde tem a transmissora de TV, não é isso não? Onde tem aqui, ao redor de São Carlos, se nós conseguirmos lançar o Nilton, ao redor de Araraquara. Então, aí nós precisamos ter bons candidatos e eleger prefeitas e prefeitos. Eu acho que não vai ter dinheiro. Turma, olha esse fundo eleitoral, mas esse fundo eleitoral, se você distribuir isso pelo Brasil inteiro, vai virar uma coisinha pequena. Então nós vamos ter que fazer finança de novo, vamos ter que fazer campanhas financeiras, vai ter pouco dinheiro, não é que não vai ter dinheiro, mas eu acho que vai ser pouco. Então tem que voltar a fazer campanha financeira, as pessoas se sentirem que política tem a dimensão material da política e você precisa fazer finanças e engajar as pessoas, né? Nós vivemos um tempo aí da profissionalização que tudo tinha que profissionalizar. Agora você tem que ganhar as pessoas, não é isso? Eu, se eu fosse candidato a vereador agora, eu ia para um bairro fazer uma reunião com 30 pessoas, cadastrava essas pessoas, punha no WhatsApp e falava: olha, gente, eu preciso de você na minha campanha e quero que vocês reproduzam reunião como essa. Nós temos 30 aqui, vamos tirar mais umas 4 reuniões daqui, todo final de semana, toda noite uma reunião, e as pessoas se sintam junto de vocês. E você faz plenária com aquelas pessoas de mais liderança, mas eu acho que a gente tem que mudar o sinal de campanhas muito profissionalizadas que a gente fez quando tinha dinheiro, para campanhas mais militantes, mais engajadas, mais politizadas, mais humanistas, como você disse, que a gente traga, faça corrente de engajamento das pessoas, né? Portanto, eu sinto, né, que de um lado nós temos que dar um resultado positivo para a esquerda no Brasil na eleição de 2020, né? E de outro lado nós temos que continuar lutando pela liberdade do Lula de tal sorte que desobstrua o caminho para que ele seja o nosso candidato à presidência da República em 2022, e eu acho que dificilmente alguém ganha dele. Com tudo que fizeram com o Lula, 200 horas de Jornal Nacional, qualquer pesquisa no Brasil, até as compradas por eles, coloca o Lula entre as maiores lideranças brasileiras, porque ele está na cabeça do povo. Traga ele em Ribeirão, vocês vão ver, não dá para fazer reunião com o Lula numa sala como essa. É isso? Uma sala como essa vai ter gente pendurada ali, vai ter mais gente lá fora do que aqui dentro. Então, eu acho que nós deveríamos fazer. Se o PT está bem, nós temos que equacionar São Paulo, mas o Marinho é candidato em São Bernardo, o Felipe é candidato em Diadema, em Campinas o Márcio Postman é candidato, o Emílio é candidato em Osasco, o Eloy é candidato em Guarulhos, tá certo? Portanto, nós temos a capacidade de ter bons candidatos e recuperar prefeituras, eleger uma bancada de vereadores e vereadoras e aumentar a intensidade da oposição ao Bolsonaro, de tal sorte que a gente vai recuperando o espaço de se tornar uma maioria para voltar a governar o nosso Brasil. E quando governar o Brasil,
recuperar o que a gente fez de certo, atualizar, porque o Brasil é outro, e evitar os equívocos que a gente cometeu quando nós administramos o Brasil e administramos de tal sorte que o povo brasileiro teve a oportunidade de ter uma grande mudança social. O povo começou a ver a ideia de ascensão, de oportunidade, de mudança na sua vida. E o resultado daquele tempo é o seguinte: quem entrou para a universidade vai ter outra vida a partir dali. Quem entrou no ensino técnico vai ter outra vida. Quem conseguiu um emprego e conseguiu manter o emprego, quem conseguiu uma profissão, quem conseguiu uma casa, não é? Quem conseguiu, naquele tempo foi um tempo de janelas e portas abertas, que estão sendo todas fechadas e destruídas, né? E só a militância política é que vai modificar. Eu termino dizendo o seguinte: o desafio do PT é nós nos transformarmos novamente num partido político, num partido militante, que terá potência no cotidiano de mobilização do povo brasileiro e terá potência eleitoral. Né? As coisas não são contraditórias. Né? Você ter um partido militante não é que você está abrindo mão de ser um partido eleitoral. Vai ser mais potente eleitoralmente se você tiver mais organização de base na classe trabalhadora, seja o trabalhador rural, seja o trabalhador urbano, seja o trabalhador de CLT, seja o trabalhador do setor público, seja o trabalhador desses aplicativos, o precariado. Nós temos que dialogar com esse precariado, né? A militância tem que voltar, aqueles que eram da igreja, voltar e ir para a missa, domingo, para, né? Nem você, Fred. Os caras abandonaram, né? Meu padre fala, ele não vem mais na igreja, tá certo? Então a gente voltar para a associação de moradores, militar no centro acadêmico, militar nos organismos de classe, né, profissionais, e a partir daí a gente recuperar uma maioria na sociedade brasileira. Eu estou muito otimista que nós vamos sair maiores nessa eleição. Eu até aceitei a função de secretário-geral do PT, porque eu falei, não, eu acho que é tempo da gente dar uma volta por cima, né? Vocês se lembram da prisão do Lula para a eleição de 2018, que a gente elegeu a maior bancada de deputados federais? Aquilo foi heróico. Foi heróico, a gente elegeu 4 governadores, montamos uma oposição no Nordeste, com o maior líder nosso preso. Agora, com ele solto, vamos dar a volta por cima, vamos continuar um processo de politização. E é por essa razão que eu estou otimista e acho que um trabalho tão forte possa dar um resultado tão positivo para o Brasil e surpreendente para o Brasil. Eu acho que Ribeirão Preto e a região vai ajudar muito nesse resultado positivo e, portanto, vocês contem com a direção nacional do PT, com a direção estadual, e é por isso que eu estou aqui já esquentando o motor no começo de janeiro em Ribeirão Preto, né? Porque eu sei que aqui tem muita força, aqui vocês sempre fizeram muito sucesso, teve tempo de baixa e agora é o tempo de alta, como o meu presidente aqui falou, nós vamos voltar a crescer. Viva o PT, obrigado. Primeiro, uma saudação ao nosso professor Franco, que está aqui recuperado, com saúde. Será homenageado. Professor Franco será homenageado no dia 8, né, como um dos nossos principais militantes desde a época da fundação e que representou em algum momento nas eleições majoritárias o partido. E a gente fica muito feliz em vê-lo aqui junto com a Cida. Quer falar? Pode falar. Você manda aqui, professor. Faz favor. Vem até com a estrelinha no peito, isso é raro. E o Gerson também está com a estrela. A gente tem orgulho do que nós fomos e que nós somos. Eu queria agradecer os companheiros de partido. Eu tive um grave acidente aí durante o mês de outubro, novembro. Eu sou fazendeiro, mas não sou da UDR,
sou franco, mas não sou da UDR, né? E eu andei a cavalo lá na fazenda e tive uma trombose na perna interna. Vim para cá, fui para UTI, fiquei 3 dias tomando anticoagulante. Me deram alta, a hora que eu cheguei em casa eu tive uma embolia pulmonar que desgrudou um trombo daqui. Né? É a segunda embolia que me tromba. Né? E tive mais 15 dias internado com monitoramento intensivo. E eu queria deixar externado aqui o meu agradecimento ao Dr. Marim, da Clínica Médica do Hospital das Clínicas, e ao Dr. Schmidt. O Schmidt é um dos raros médicos que eu conheço. Médico. Certo? Afável, parelha do paciente, e não me deixaram morrer. Quase que eu enlutei o PT e a família toda no Natal e Ano Novo. Então é com muito prazer que eu estou aqui, abraçando os companheiros, viu? E dar uma injeção de ânimo na militância e nossos militantes todos. Está na hora da gente amarrar a estrela no peito de novo. Não temos vergonha do que nós fomos e do que nós fizemos. E o discurso, Paulo, é: nós temos orgulho do que nós fizemos e por isso que nós estamos sendo combatidos. A história nos conta. Acabei de ler o livro do Sarney, Um Pinico. Ele conta com a maior vantagem tudo que ele fez de gandaia junto ao DN e à direita brasileira. Sem nenhuma vergonha. Achando que é uma... E é da Academia Brasileira de Letras. Então, um abraço em vocês. Dia 8 nós estaremos aqui de novo. Um abraço, Roque. Sempre uma alegria ouvir o nosso mestre. E, Paulo, para mim, você não tem, acho que, amplitude da satisfação quando eu te anuncio, né, porque você é a pessoa responsável por estar aqui. É, por mais que você vá, sou advogado e você é inocente, não foi isso, Paulo. É, todo o apoio que eu tive, você foi fundamental. Eu estou hoje livre aqui, eu tenho um habeas corpus, né, meu processo está ainda em fase de julgamento, mas a perícia administrativa, a criminal nem começou, a administrativa já apurou, 90% dos valores já foram anulados, inclusive o Roque acompanha de perto aí essa situação. E no meu caso, nem essa questão da segunda instância me colocaria solto, né? Porque o meu julgamento estava já no STJ, já em terceira instância. E se não fosse a sua insistência ali em marcar a reunião com o meu relator, desembargador Reinaldo alguma coisa que eu esqueci agora, em abrir o espaço para que o Dr. Helios fizesse a explanação da injustiça que estava sendo cometida ali, eu estaria preso até hoje, né? Teria sido julgado da mesma forma como você bem comentou. É do PT, é de Ribeirão Preto, cadeia, porque não tem absolutamente nenhuma situação que possa ser diferente. Então eu agradeço muito, todo dia eu falo isso para os meus amigos, o agradecimento que eu tenho, isso é impagável, eu vou levar para a minha vida toda, mas você sabe que aqui em Ribeirão Preto você tem um irmão de fé e de sangue que está sempre com você, orando por você, torcendo por você e sempre na luta. Pessoal, vamos então dar início. Bom, companheiros, nós vamos dar início, né, às perguntas, mas antes eu quero saudar aqui o Platinir, que é o líder da locomotiva, da comunidade. Estão lá resistindo, organizando a comunidade, limparam tudo, inundou e conseguiram já fazer um trabalho. Eu fui lá, né, Platinir? O pessoal nadou até por nos canos lá do esgoto para conseguir tirar as coisas. Então é uma resistência muito grande, muito bonita que vocês estão fazendo lá. E Zé Alfredo, nós conversamos aqui na mesa, o deputado foi generoso, nós topou aceitar 4 blocos de 3 perguntas. Então, 12 perguntas nós vamos poder para ter mais pessoas para falar aí, né? 4 blocos de 3, eu só peço para ser sucinto, quem quiser fazer a colocação, pergunta para a gente poder ouvir aqui o nosso deputado. E agradecer, viu, Paulo, sua exposição. Acho que tocou nos pontos essenciais.
essenciais aí de uma frente progressista, de um partido que não seja meramente eleitoral, que transite para ser um partido de novo, né, de luta social. Tá certo? Vamos abrir. Quem quiser fazer pergunta, por favor, segue aqui na frente. Está muito alto, né? Boa tarde, Paulo. Você é sempre bem-vindo aqui. Eu sou Márcio Coelho, secretário de Cultura do Partido dos Trabalhadores aqui na cidade. Eu gostaria de fazer duas perguntas. Se der, você responde as duas, senão você escolhe uma das duas. A primeira é o seguinte: você deve estar acompanhando o processo em Portugal, e eu queria saber qual é a possibilidade da gente ter uma geringonça aqui no Brasil. Para quem não sabe, geringonça foi o nome dado à frente de esquerda em Portugal, que é justamente aquela coisa que mal ajambrada, mas que anda, tá? Com essa possibilidade. Aí, eu acompanhei muito as suas audiências públicas sobre a liberação da cannabis medicinal, em especial do professor Siddhartha Ribeiro, que eu acompanho, que é muito interessante. Como você vê nessas eleições, a gente brigar, lutar pela liberação da cannabis medicinal, que vai salvar muita gente, que vai dar uma vida melhor, uma condição de vida melhor para muita gente, em contraposição a esse conservadorismo, principalmente religioso, que se instaurou? Bom, boa tarde a todos. Queria cumprimentar Renato, Roque, o Parada, Paulo Teixeira. Meu nome é Ricardo Gimenez, sou do diretório aqui de Ribeirão Preto. Eu queria só encaminhar dois pontos, pegando carona nos debates que aconteceram no 7º Congresso do Partido, a própria entrevista que o Lula, que foi publicada hoje no UOL, se não me engano, né? O Lula deu uma entrevista, e a fala do Paulo, com relação à nossa necessidade de organização já para as eleições municipais. Eu queria tocar em dois pontos importantes. Primeiro, você falou, e acho que é fundamental, inclusive pegando também esse trabalho importante de resgate da igreja progressista que tem sido feito pelo Papa Francisco, você falou, nós devemos voltar para a missa. Mas o Lula disse hoje, tocou, e muita gente tem tocado na questão dos evangélicos. Como que a gente pode já de imediato organizar o partido para discutir com a população evangélica, discutir com esse grande contingente da população brasileira em crescimento e que muitas vezes tem sido levado para um pensamento liberal, para um pensamento individualista, para um pensamento anti-Estado, né? E esse debate é feito dentro das igrejas, pelos pastores. Eu conheci há poucos dias atrás um rapaz que desenhou a ilustração que hoje está sendo feita no blog Calçadão. Ele é morador de favela. E ele entrou em contato com o blog, e eu conversei com ele, e ele falou o seguinte: ó, eu sei que o seu blog é de esquerda, mas eu sou eleitor do Bolsonaro, e eu moro na favela, e eu consegui tudo na minha vida por esforço próprio individual. Eu não gosto de nada do Estado, eu discordo de tudo que vem do Estado, eu vivo por minha própria conta. Então, esse pensamento que vem dele, depois eu discuti, conversamos, ele acabou até refletindo sobre isso, e hoje nós estamos numa conversa bem próxima, apesar dele ainda continuar bolsonarista. Mas eu acho que esse diálogo é importante, a gente não pode rejeitar de cara, né? Mas como que a gente pode fazer isso? E uma outra coisa importante é a questão da educação. Eu acho que nos governos Lula e Dilma, a educação, ela se tornou uma educação de massa, principalmente a grande construção do governo Lula, que foi os institutos federais, que propiciou a possibilidade de uma educação técnica e tecnológica. Economistas progressistas têm dito que não existe exemplo no mundo de país desenvolvido sem indústria, que a indústria é a base do desenvolvimento para se tornar um país rico com renda alta, e que o Brasil estaria preso na tal da armadilha da renda média, porque está se desindustrializando desde os anos 80. Como fazer esse debate? Porque se não tem indústria, a educação também é desnecessária. E a gente vê o governo Bolsonaro e os seus penduricários, como o governo Dória, por exemplo, atacando diretamente a educação. Fechando salas de aula, demitindo professores, o Sardinha está aqui da PUES, sabe o que eu estou falando. E os institutos federais, eles têm sido colocados na berlinda. Porque sem um projeto de país, sem um projeto de indústria, não tem necessidade de ter um instituto federal. Eu trabalho no Instituto Federal e faço esse debate lá dentro. Que a nossa escola está sendo colocada diante de um futuro, de um cenário de extinção, se você não tem política industrial. Como colocar esse debate já de imediato na eleição municipal? É isso, obrigado.
tarde, companheiros e companheiras. Queria agradecer a presença aqui do Paulo. Paulo, que é uma constante aqui na nossa cidade. Agradecer a Renata, o Jorge Parada, nosso vereador, Jorge, nosso presidente. Queria aproveitar esse momento para tentar fazer uma reflexão, Paulo, de alguns dos temas que você tocou aqui nesse debate. É, primeiro, a possibilidade da democratização do fundo partidário. Hoje, nós temos um problema muito sério, que é a concentração do fundo partidário nas grandes capitais. E nós avaliamos aqui durante toda a nossa militância no partido, e acho que é um consenso de que o PT, ele só vai conseguir ampliar a força que ele já tem se ele retomar a força na capital, mas nós temos que ampliar no interior. Nós só vamos ter a hegemonia quando a gente avançar nas pequenas cidades, porque é ali que a gente começa a construir resistência. A gente percebe que aonde a gente sofre as grandes derrotas eleitorais, principalmente no estado de São Paulo, por exemplo, são nas pequenas cidades, porque os companheiros que lá militam têm muito mais dificuldades do que a gente que milita, por exemplo, em Ribeirão Preto e São Paulo. Então, e aí eu queria te pedir, enquanto dirigente nacional, enquanto grande companheiro que você o é, para que intervisse na questão da solidariedade com o fundo partidário, com as cidades do interior, em especial as cidades menores ainda do que Ribeirão. A outra coisa que eu gostaria que você pudesse responder, você falou um pouco da questão da América Latina, e aí nós avaliamos alguns erros aqui ou ali. E não sei se você já refletiu sobre isso, o que nos levou à derrota no Uruguai, onde a gente tinha como um exemplo de mobilização, de organização, e mais no final, até para nossa surpresa, acabamos derrotados na eleição presidencial lá. Eu acho que as outras questionamentos já foram feitos por outros companheiros. Uma outra questão que eu gostaria de fazer como intervenção não agora uma cobrança para o Paulo, mas uma cobrança de todas as nossas lideranças do Partido dos Trabalhadores Homens e Mulheres, que é a necessidade de termos uma chapa forte, concorrente, para que a gente possa enfrentar todas as dificuldades que temos. Nós sabemos que a eleição ela é feita pela soma de votos de todos os candidatos, e é um desafio para todas as grandes lideranças que a gente tem aqui se colocar à disposição do partido para fazer essa disputa, para a gente poder retomar o espaço que já foi nosso aqui na nossa cidade. Obrigado, Paulo, obrigado, mesa, e parabéns a esses valorosos companheiros aqui no domingo, só com muita, muita mobilização mesmo para a gente poder trazer aqui. Obrigado. Bom, queria saudar também o Pedrinho, que é ex-presidente do PT, né? E inicialmente dizer que o professor Franco se achavam que ele tivesse caído do cavalo e ia parar, ele não parou, né? Ele está aqui presente conosco e não parou. Então a sua vinda aqui, a sua fala é animadora, né? Ela nos anima para a luta, e ele que tem uma história, tem um recente problema de saúde, está aqui com a estrela no peito, não é isso? Não é dizendo, nós temos que ter orgulho da nossa história. Eu também concordo e quero aqui dizer que a sua presença, a sua fala são extremamente animadoras e esperançosas. Então, cumprimentá-lo e agradecer a sua presença, né? Sobre o que o Zé Alfredo fala, eu acho que o que se passou com o Zé Alfredo é o lawfare. O que se passou com o Zé Alfredo é um enorme erro judicial. Eu até acho que o Zé Alfredo devia escrever isso, porque começou com uma perícia errada administrativa. A perícia administrativa pegou o montante do valor do convênio e colocou como problemático todo o montante, sendo que agora a gente vai chegar à conclusão que o percentual é ínfimo. E segundo, a responsabilidade é dele. E terceiro, que ele sofreu uma condenação de natureza política. É aquela história. O que olharam não era quem
o que estava dentro do processo, mas quem estava na capa do processo. Esse discurso que deve estar nos anais do Tribunal de Justiça tem que estar para o livro. E muito importante mostrar isso, porque nós precisamos fazer uma reforma no judiciário para não ter um judiciário com segmentos partidarizados, como nós tivemos hoje, tá certo? Vejam, nós acabamos de aprovar, foi inclusive uma emenda minha, o juiz de garantias, minha e da Margarete Coelho, que é uma deputada do Piauí, do PP. O que o Moro está fazendo é uma guerra contra o juiz de garantias, que é exatamente uma tentativa de dar ao cidadão uma justiça mais isenta, mais imparcial. Mas ele não quer. Por que que ele não quer? Porque ele quer esse instrumento de luta política, que é esse judiciário que às vezes o juiz se envolve politicamente e faz horrores, como ele, Sérgio Moro, fez horrores, né? Isso para dizer o seguinte: nós somos favoráveis a combater a corrupção. Nós somos um partido que nasceu do compromisso com o combate à corrupção. Agora, o combate à corrupção, primeiro, não pode destruir empresas. Nenhum país do mundo destrói uma empresa. Uma empresa não é de uma pessoa, a empresa é da sociedade, é uma construção social. E não pode fazer uma operação que destrói uma parte importante do PIB nacional. Em segundo lugar, o combate à corrupção tem que ser dentro da Constituição. Ele não pode corromper ele próprio a Constituição. Não pode fazer do combate à corrupção uma ação político-partidária eleitoral. O que o Sérgio Moro fez foi uma ação político-partidária eleitoral para eleger Bolsonaro. Ele é fascista como o Bolsonaro. E nós temos que explicar isso para o povo brasileiro, porque ele sempre tenta confundir, não é, o povo brasileiro nesse debate. Porque ele quer dar a ideia de que a Lava Jato é igual combate à corrupção. E a Lava Jato, na minha opinião, é uma operação. Se fosse um médico, teria dado para curar um paciente um remédio que mataria o paciente. O efeito colateral do remédio que eles deram foi tão forte que matou o paciente. Então não é um modelo de justiça que a gente tem que adotar, mas isso nós temos que bater ali todo dia, explicando para o povo brasileiro, fazer todo dia uma luta nova. Vejam, ele está lutando contra o juiz de garantia, perdeu na Câmara, ele foi na mesa conosco, falou: não, por que que vocês puseram o juiz de garantia? Não estava inicialmente no pacote. Nós falamos: ministro, nós não homologamos aqui, nós discutimos. E nem tudo que o senhor propôs é bom, e muitas coisas que nós vamos propor são boas. Então ele perdeu na Câmara, perdeu no Senado, perdeu no veto do presidente da República e foi lá agora atrapalhar o Brasil no Supremo Tribunal Federal. Ele não tem nenhum apreço pela democracia, Sérgio Moro. Então, Zé Alfredo, eu acho que você é um exemplo de lawfare, é um exemplo de abuso judicial, é um exemplo de politização, partidarização, e você foi uma vítima. Eu gosto de falar isso porque todo mundo tem que saber que aconteceu isso. Ninguém pode se acovardar quando um companheiro é injustiçado, porque vem aquela ideia, tem corrupção, não sei o quê. Aí ele, um cara olha e fala: ele vai disputar comigo a Câmara de Vereador, então é bom que ele vai para o buraco de uma vez só. Não importa se é justo ou injusto. Não, essa hora que a gente tem que dar a mão e falar: nós não admitimos injustiça. Nós nascemos com um partido político que não admite injustiça. E é por isso que eu gosto de repassar sempre esse debate. O Márcio Coelho pergunta sobre a geringonça. Eu acho no Brasil que a gente tem que fazer uma frente de esquerda. Nós temos que fazer ouvidos de mercador com Ciro Gomes. Porque o Ciro, ele quer fazer uma ida ao centro e até à direita, por isso que ele nos combate. Mas o PDT não é todo Ciro Gomes. Uma parte do PDT é progressista. Eu acho que a gente tinha que fazer um esforço com o PSOL, com o PCdoB, com o PSB, inclusive com setores que estão em outros partidos. Por exemplo, o Requião está no MDB.
Ele é um aliado nosso, que é do núcleo duro da nossa proposta. Eu acho que a gente agora nas eleições tem que fazer esse esforço. E eu tenho defendido muito isso na direção nacional. A questão que o Márcio Coelho falou, vejam, essa questão do uso medicinal da cannabis está tão maduro que tanto esse governo que é conservador, a Anvisa já aprovou. Entendeu que a cannabis tem um uso medicinal. Por exemplo, dor, epilepsias, doenças degenerativas que são derivadas do envelhecimento, Parkinson, Alzheimer, outras doenças degenerativas, esclerose múltipla, essas epilepsias, ou fibromialgia, enfim, tem uma série de questões, sono, que pode ser o tratamento. Agora, é um governo tão reacionário que ele diz o seguinte: pode, mas não pode produzir no Brasil, porque isso vai servir para o tráfico. É uma idiotice, porque ninguém desvia de remédio de tarja preta, tá certo? Quer dizer, o plantio seria em condições de segurança, em condições de proteção, em condições de vigilância. Não seria um plantio que estaria à mercê de qualquer problema desse. Mas é um governo que faz luta política de tudo, de valores, né? É um governo que acredita que o mundo é plano, né? É um governo que acredita que o mundo ele traz valores religiosos para explicar a criação do mundo, né? É um governo anti-educação, anti-ciência, o entendimento científico da nossa sociedade. É o retrocesso mais bárbaro que nós podíamos estar vivendo. E por isso nós temos que discutir com os iluministas, com quem acredita na ciência, e trazer para esse debate conosco, né? Então eu acho que isso que a gente pode fazer é legalizar no Congresso. Eu sou presidente da comissão, nós vamos tentar legalizar nesse Congresso. Tal é o retrocesso de você não cuidar de criar uma indústria brasileira de fármaco que trabalha a produção nacional de um tipo de medicamento. Uruguai, eles estão exportando medicamento in natura, estão exportando remédios, tá certo? Canabidiol, enfim, são questões que a gente tem que enfrentar, né? O Ricardo trouxe uma série de questões, né? Eu acho, gente, que o debate político ideológico está dentro das religiões. O conservadorismo não está só entre os evangélicos. Tampouco, nem todos os evangélicos são conservadores. Tem conservadorismo na Igreja Católica. A maior oposição ao Papa Francisco é dentro da Igreja Católica. São movimentos reacionários dentro da Igreja Católica. E você tem muito evangélico progressista, tanto que nós temos um movimento evangélico dentro do PT, não é isso? E que a gente tem que também combater valores conservadores que acabam embarcando dentro das religiões. Alguém acha que o Bolsonaro acredita em Deus? E aquele Deus, se ele acreditar, eu estou longe, porque é o Deus que é a arma. Eu nunca vi aquilo, e nenhuma religião tem esse tipo de Deus. Aquilo que ele tem, eu sempre achei que era o diabo, não era isso não, é o Satanás. Aquilo que o Bolsonaro representa para mim sempre é a representação do mal, não do bem. Então tem uma instrumentalização da religião, e nós temos que disputar esse âmbito da religião que foi instrumentalizada com paciência, com pedagogia. Aí, por isso que eles não gostam do Paulo Freire, porque o Paulo Freire é isso, é a construção da consciência crítica, não é isso? Da capacidade do cidadão pensar, né? E eles também não gostam da educação. O projeto do Bolsonaro é um projeto de colonização, é uma nova colonização. Nós vamos nos tornar colônia de novo dos Estados Unidos, para produzir aqui o quê? Soja, carne, minério de ferro,
e importar produtos industrializados e sofisticados. Por isso que eles atacam a educação superior, atacam a pesquisa, atacam a ciência, atacam o conhecimento científico. Veja o tema climático. Eles acham que o aquecimento global é uma conspiração marxista. Como se os ursos tivessem tudo lá morrendo porque está quente, porque o marxismo resolveu aquecer a Terra. E é por isso que eles não fazem nenhuma ação para diminuir o fogo na Amazônia. Pelo contrário, eles estimulam o incêndio nas florestas amazônicas. O Brasil, pela primeira vez, se associou aos países poluidores contra a adoção de medidas para diminuir a poluição, agora na Conferência do Clima. Enfim, é um perigo para a humanidade esse governo, porque uma das questões mais importantes no mundo hoje é a emergência do problema climático. Porque o mundo, vejam, em Belo Horizonte já morreram em função das chuvas, nesses dias, cerca de... tem gente que fala, mas eu já quero ir para números mais conservadores, alguém podia entrar aí, mas eu vi já 24, 28 pessoas. Mas isso, gente, quem morre é pobre. Pobre que está morando perto de encosta, pobre que está morando perto de rio, pobre que está morando em bairro popular que não tem tratamento de enchente. Portanto, o tema climático, aqui ó, 37 pelo UOL, 37 pessoas por conta de eventos climáticos, né? Então, nós devíamos estar cuidando de diminuir o aquecimento global, e o Brasil hoje, pelo seu governo, está ajudando a manter o aquecimento global e está destruindo um dos principais ativos que nós temos para o nosso desenvolvimento, de uma indústria farmacêutica, de uma indústria de cosmética, de uma indústria de química fina, que é aquele patrimônio que nós temos na Amazônia, que também regula o clima no mundo, né? Portanto, esse é um governo contra a educação, contra a ciência, contra a tecnologia e contra o projeto nacional de construir uma sociedade sofisticada, industrial, que entra nessa revolução tecnológica digital e se beneficia dela e constrói uma economia que produz produtos sofisticados e industrializados. É isso? Nós estamos retrocedendo e nos tornando mais produtores de matéria-prima. Veja, o Brasil, nesse mês de dezembro, ele teve a primeira vez que o saldo comercial é superior o tanto de matéria-prima que você vende do que de produtos industrializados. E o Lula estava fazendo um programa de integração latino-americana, que a América Latina toda era um mercado nosso. Nós estávamos conquistando esse mercado. E eles vieram destruir a nossa indústria e tiraram esse nosso mercado nessa conversa mole de combate à corrupção. E nós temos que dizer, nós queremos, e nós somos pessoas honestas, mas vocês que não vêm usar esse discurso falso para obter objetivos econômicos e políticos como vocês obtiveram, né? E se quiser discutir corrupção, vamos discutir lá no SECOM do Bolsonaro, a milícia que é representada pela família, que fazia rachadinha no gabinete e que amealhava recurso dos milicianos que atuam no Rio de Janeiro, né? Portanto, eu acho que é um governo anti-ciência, anti-conhecimento científico, anti-intelectual. É um segmento que tem nos Estados Unidos, é um segmento na Europa, tá certo? Eu sei que o criacionismo, o combate ao aquecimento global, o anti-cientificismo é uma onda de direita no mundo, inclusive que não vacina crianças. Vocês viram que nos Estados Unidos alguns surtos novamente de doenças que estavam extintas em Israel, porque essa extrema direita entrou nessa onda anti-vacina, anti-ciência, anti-aquecimento global. E, portanto, esse ataque desse Weintraub, né,
desse... esse... Eu não queria ter muito respeito aos palhaços, né? Mas eu não sei, inominável que esse ministro é, né? É esse impressionante com Zé Cedilha, né? Bom, e por último, então eu acho que nós temos que desarmar politicamente esse processo, nós temos que voltar a debater, promover debate, né? Usar aqui o que um capital que, bom, uma cidade como Ribeirão tem grandes figuras especializadas em temas e que a gente tem que retomar o debate político e fazer aqui desse espaço que eu estou hoje com o privilégio de fazer, mas tentar fazer muito mais esse debate, né? Você fala da democratização do fundo partidário, né? Nós temos no Brasil 6 mil cidades, municípios. Se você dividir o fundo partidário por esses 6 mil municípios, vai dar um recurso muito pequeno. Nós temos que ter uma prioridade. Eu acho que talvez você tenha que fazer um corte pela dimensão das cidades. Por exemplo, a gente priorizar os municípios no Brasil onde tem televisão. Porque aí você vai falar. É evidente que vocês têm que escolher uma pessoa que fale, né? Que tenha coragem, que não desvie dos temas, que tenha preparo, coragem, que tope falar. Então, eu acho que a gente deveria discutir uma prioridade. Eu fiz uma pergunta aqui no Google, quantos municípios que têm mais habitantes no Brasil, né? Aqui está dando o seguinte: 324 municípios brasileiros possuíam população superior a 100 mil habitantes. Então, nós vamos ter que fazer um recorte para garantir que o fundo partidário vá para onde você esquente o debate político no Brasil. Aonde você acha que dá para esquentar o debate político, tem fundo partidário. Mas senão você vai diluir e ele vai perder força, né? Então, eu sou por um critério desse tipo. O recurso ir para onde tem debate, para onde que o debate tenha repercussão e para onde nós vamos ganhar a possibilidade do PT crescer, né? Eu iria para um número menor de cidades, talvez onde tem repetidoras de televisão. A partir daí você distribui para produzir programa de TV, ter condição de fazer o debate político. E vocês formarem bem o time que vai fazer o debate político. Nem sei quem é candidato aqui em Ribeirão Preto a prefeito ou prefeito, mas vocês escolherem bem e escolherem as pessoas com essa condição de fazer o debate, né? Então, eu termino aqui os cinco que participaram desse primeiro bloco. Chicão e o Rubinho. Próximo, volta. Minha saudação a todos e todas. Fábio Sardinha, estou como diretor estadual da PESP. Saudar a mesa, Renata, nosso presidente Jorge Roque, Paulo Teixeira, nosso vereador. E também gostaria de saudar, acho que é importante esse momento, viu, Paulo? A gente está passando aqui uma eleição dos servidores municipais, uma eleição muito difícil do sindicato. E está aqui o presidente da Chapa 3, tem nosso apoio da POS. Então, minha saudação ao Alex, ao Davi, que sabemos, apesar das cisturas de unidade, sabemos dos ataques, né, baixos que estão recebendo, inclusive por companheiros aí nossos, né, do pessoal, que esperaríamos aí uma outra atitude. Mas minha saudação, meu respeito pela bravura nesse enfrentamento e nosso apoio, viu, da POS sempre nessa luta aí, que acho que é o resgate do PT dentro de um sindicato que já foi nosso, e eu tenho certeza, viu, Alex, vai voltar a ser nosso lá. E também não poderia deixar de registrar também aqui a presidente, né, professora Elza Rossi, militante histórica, também em nome da Elza, também é saudar todas as mulheres e a nossa juventude aqui, na presença da Abu também, que está aqui presente, né, representando a Disparada, e a Gabi também, que a Xia foi. Bom, na verdade, eu queria parabenizar você, Paulo, pela proposta corajosa de taxar as grandes empresas
de bebidas açucaradas, que agora o governo fala que estuda, mas você é o responsável por trazer esse debate, e eu falo isso porque nós somos professores, identificamos lá na ponta quantos alunos já vêm com diabetes, obesidade, devido a essa promiscuidade que acontece hoje, eu falo assim, no Brasil, com relação a essas bebidas açucaradas, que acaba sendo consumida mais que água, e você, como um deputado corajoso, ousado, né, bateu de frente com essas grandes empresas que financiam muitos candidatos, inclusive, sei que você sofre pressão. Então, meus parabéns por essa medida. E a minha pergunta, questionamento, vai mais na linha, né? Nós temos aqui, né, em todo o Brasil, a construção das prévias, e em São Paulo não está diferente, né? Em São Paulo parece que até informações mais recentes, são 9 candidatos, aparece, né? Inclusive, acho que você tem reunião com o presidente Lula daqui um dia 30, né? Você mais alguns pré-candidatos. E aí a minha questão que eu trago é que se esse processo, que é um processo legítimo, democrático, mas ele é para dentro, né? Ele acaba sendo muito para dentro. E no momento de uma conjuntura que nós estamos passando de muito ataque, muita dificuldade, será que não seria o momento, e Lula indica isso, de avaliar qual seria o candidato que teria mais condições de dialogar lá para fora, fazer essa ponte com os evangélicos, fazer essa ponte com os trabalhadores uberizados, e esse candidato que teria essa condição, que seria o adequado. E qual seria, teria condições de fazer essa discussão e esse avanço em São Paulo, né? E fazer essa análise, o que você acha, né? Sua opinião pessoal. É isso, minha saudação a todos e todas, e até a vitória aí. Um grande abraço. Boa tarde a todas e todos, boa tarde à mesa, cumprimento a todos, boa tarde ao Paulo, agradeço a oportunidade de estar aqui, convite do professor Dovilho, né, que nós estamos, normalmente a gente se fala quase todos os dias, né, professor? Eu quero aqui deixar registrado da importância do Paulo Teixeira para a Câmara de Deputados, para o país. Paulo, ele é portador de uma proposta de reforma tributária solidária, que nós apresentamos um trabalho com outras entidades no ano passado, e esse trabalho nos parece já tem já o apoio de todos os governadores do Nordeste, e muita gente já está já tá entendendo o que representa uma reforma tributária, não apenas uma simplificação, uma reunião de tributos ou de contribuições dentro do escopo que tem a PEC 45. É muito mais além da simplificação, a diminuição da distância entre os contribuintes no país e o tratamento anticonstitucional como a sociedade brasileira, e o trabalho é tratado perante o capital. Então, eu quero registrar, dar os parabéns ao Paulo por ser portador dessa ideia, e diante dessa reforma tributária solidária, já que é um assunto que está em discussão, a questão tributária, eu queria sugerir e, ao mesmo tempo, perguntar sobre as questões das PECs, das propostas de emenda constitucional 186, 187, 188, a PEC 186, que trata da reforma administrativa com redução de 25% do trabalho dos servidores públicos e, evidentemente, com a redução proporcional nos seus salários, né? Regra de ouro, o deputado sabe disso. A PEC 187, que fala do esvaziamento de fundos públicos para serem destinados ao pagamento da dívida pública da União. Dívida pública é essa até agora, desde a Constituição de 88, não submetida à auditoria. E a PEC 188, que fala da extinção dos municípios, né? E do Pacto Federativo. E eu queria dar uma sugestão. A Delegacia Sindical dos Auditores convidou 4 vereadores de Ribeirão Preto, Parada está aqui como servidor público, e nós vamos abrir um debate agora na quarta-feira próxima, às 19 horas, no dia 29, trazendo categorias de servidores públicos federais, estaduais e municipais para esse debate, o que representa a 186, 187, 188. E ao Paulo, como secretário-geral, fica aqui uma sugestão. O PT e demais centrais sindicais, a partir da CUT, precisam explicar para centenas de milhares de servidores públicos nesse país o que representam as 3 PECs juntas. Porque a situação não é uma questão só isolada de reduzir o salário do servidor público.
e reduzir a carga de trabalho. O Parada, como vereador aqui em Ribeirão Preto, é preciso que os vereadores sintam o que seria um HC, porque se for aprovado esse nível federal, isso vai vir como efeito Orloff, como efeito dominó para os servidores, para o Estado de São Paulo, evidentemente, e para o município de Ribeirão Preto. O que seria o HC com 25% a menos de tempo para atendimento? O HC aqui é uma cidade que trabalha com a saúde para esses municípios da nossa região. Então fica aqui uma sugestão que o PT e as centrais sindicais e os servidores, o PT consiga fazer esse contraponto. Nós temos uma proposta de reforma tributária solidária, que é possível arrecadar mais com menos tributação no consumo. E temos agora o governo dizendo, eu preciso cortar, por quê? Porque o meu plano é diminuir o Estado. Nós precisamos atingir a todos os servidores públicos desse país. Essa é a minha sugestão. Um abraço, obrigado. Paulo, o Chico César, ele é auditor da Receita Federal e nos ajudou na realização do seminário que você participou na Câmara. Ô Rubens, Platini, então, no último bloco. Rubens, boa tarde a todos. Só dar um recado, ontem estava conversando por WhatsApp com o Dr. Machado. E perguntei se ele viria, ele falou que viajaria hoje de manhã, pediu para avisar você e toda a militância que por essa razão ele não estaria aqui hoje. Bom, quero uma pergunta interna do PT, parece que eu ouvi uma notícia, não sei até onde isso é boato, de que o Lula não compactua com a ideia de chegar um candidato de consenso em São Paulo e recomenda que tenha prévias e acha bom que tenha prévias. Eu queria saber como é que está São Paulo nessa... Porque São Paulo é sempre um farol, né? Segunda coisa, sim, eu não entendo muito da área jurídica, não sou da área jurídica, então não sei se é possível reverter essas privatizações por conta de alegar que tudo isso foi feito por conta de um golpe, pós-golpe, né? Mas de economia, assim, alguma coisa eu sei. E o que me preocupa esse ano, e eu quero saber se a bancada do PT na Câmara está preocupada com isso também, é que eles gastem toda a reserva cambial, né? Que o PT deixou uma reserva cambial grande, que eles usem essa reserva cambial para pôr na economia, porque a economia está em colapso, e depois sigam a linha que o México seguiu e que o Macri seguiu na Argentina, vão buscar dinheiro no FMI para colocar na economia, porque me parece que o movimento deles é um pouco nesse sentido. E aí o que me preocupa é que o PT vá reagir, o PT não, o Congresso, vai reagir a isso depois que começar a acontecer. Gostaria muito que a gente tivesse um plano preventivo e alternativo antes. Não sei se estão percebendo esse movimento lá ou se é uma coisa minha. Então é isso. Muito obrigado. Depois o Platini. Queria cumprimentar todos os membros da mesa, nosso presidente, Paulo, Jorge, Renata, os presentes aqui, pleno domingo, e é muito bom a gente ver a casa cheia no domingo aqui, significa que o pessoal está de retorno, né? Eu queria fazer um questionamento, Paulo, sobre algumas coisas que eu tenho lido a respeito de alguns tópicos que estão influindo na questão econômica brasileira. E me preocupa muito um segmento que para nós é importantíssimo, que é o MST. O MST sempre esteve conosco em todas as lutas. E a gente está sabendo o que eles estão sofrendo hoje. Primeiro porque a pessoa que cuida da reforma agrária no país, todos que estão acompanhando o assunto, sabem que é miliciano, busca assassinato das lideranças, que é o tal do Naban Garcia.
Né? Então, essa pessoa é perigosíssima e está ameaçando as lideranças do MST. Então, eu gostaria de saber qual que é a discussão que há no Congresso em relação à questão de devolver, entregar para o pessoal do MST o título de terra. Porque por trás dessa conversa, pelo que eu tenho lido, vai vir a dificuldade de financiamento para eles. E eles, endividados, vão acabar tendo que dispor da terra que eles têm. Hoje a gente sabe que a economia brasileira na área da família, da sustentação, do subsídio alimentar, vem quase de tudo da produção das famílias que estão assentadas. E o agronegócio produz para vender. Vai tudo para fora. Né? Compra a máquina de fora, tira o trabalho daqui. Então, todo esse assunto vai sendo envolvido, prejudicando o nosso movimento sem terra, que foi um lutador ao nosso lado e que a gente nunca pode deixar à margem, porque sabe a importância que eles estiveram em todas as lutas que nós fizemos. Eu gostaria de saber se essa conversa procede. Você entende? O fato de fazer com que eles, a partir do momento que tenham a posse da sua terra, percam parte do seu financiamento, porque o financiamento não fica na mão de quem é pequeno. O financiamento fica na mão dos grandes empresários. Esses é que ficam com o dinheiro. O BNDES está aí fazendo esse tipo de política. E aí o nosso movimento sem terra vai sofrendo todas as consequências que eles estão sofrendo no momento, que é perder as suas lideranças, matar os nossos indígenas, como tem acontecido, e a gente sabe que eles estão desprotegidos, porque nós temos um governo que é a favor de tudo isso. Senão não tinha colocado lá um miliciano para tomar conta da terra. Era isso que eu gostaria que você pudesse. Eu acho que é só mais uma intervenção. Você prefere já falar ou vamos encerrar? Platini. E aí, então, o Paulo faz as respostas e o fechamento. Pode ser, Roque? Tudo bem? O Alex. Ah, tá. Então, o próximo bloco. Quer, então, responder e abre outro bloco? Pode ser. Bom, gente, o Fábio, né, ele... primeiro, o Fábio Sardinha, eu acho muito importante esse segmento estudantil e os profissionais da educação. Inclusive, é fundamental que a gente ajude nas mobilizações que vão acontecer. E uma das mobilizações que estão previstas para o começo de fevereiro, dia 18 de fevereiro, é da área de educação. Eu acho muito importante que nós tenhamos um movimento de educação forte no Brasil para contrapor ao ataque que a educação está sofrendo, seja no congelamento de recursos, seja nesse projeto de privatização da educação superior do ensino médio, seja na proposta de reforma da Previdência que, por exemplo, o Dória está querendo fazer aqui em São Paulo. Portanto, é muito importante que a gente ajude, participe e ajude a POSP, o ensino superior, a ensino técnico também, a reagir nessas mobilizações, nesse calendário de mobilização que está previsto para o dia 18 de fevereiro. Né? O Fábio me pergunta, e o Rubens também, sobre as prévias em São Paulo. Eu acho que o Lula gostaria de uma solução pactuada. Em São Paulo tem um candidato competitivo. O candidato mais competitivo é o Fernando Haddad. Né? O que nós temos que discutir é se o Fernando Haddad deve ser candidato de São Paulo ou ele deve se reservar uma candidatura presidencial. E, em segundo lugar, ele também está vivendo esse lawfare. Ele sofreu uma condenação extremamente politizada. Estava comprovado que ele não tinha nenhum envolvimento com qualquer problema, mas mesmo assim o juiz pegou e alterou o
o samba e o condenou criminalmente. Então, evidentemente, nós temos que analisar se nesse contexto é bom ou não que ele seja candidato. Eu sou favorável, se ele puder ser candidato, ele seja o nosso candidato, que dá uma dimensão de uma candidatura nacional para São Paulo, que eu acho que São Paulo vai precisar. Senão vai ser prévia. E vamos ver o que dá, né? Eu estou inscrito nas prévias, mas eu estou avaliando se eu devo continuar nessa disputa, tendo em vista que eu fui eleito secretário-geral nacional do PT, que é uma função de grande relevância para o partido, e se eu deveria interromper esse trabalho para disputar uma prévia em São Paulo, né? Então eu vou decidir isso até sábado que vem, até sexta-feira que vem, se eu devo ou não me inscrever. Mas eu sou favorável que, se o Fernando Haddad não tivesse obstáculos, ele deveria ser o nosso candidato a prefeito em São Paulo. Porque se ele for, o PSOL apoia, o PCdoB apoia, a gente amplia os apoios para a candidatura dele de prefeito, né? O Chico César, ele fala da reforma tributária solidária, não é? Nós somos favoráveis à simplificação dos impostos, somos favoráveis à simplificação dos impostos sobre consumo, mas nós achamos que isso não é reforma tributária. Reforma tributária é você tributar lucros e dividendos. Reforma tributária é você corrigir a tabela do imposto de renda. Reforma tributária é você tributar grandes heranças. Portanto, nós estamos ampliando o escopo da reforma tributária. Eu acho, Chico, que essas PECs que você falou, elas vão no sentido de destruição do Estado brasileiro. O que eles querem? Eles querem desvincular recursos da saúde e da educação. Ora, nós não fizemos uma revolução no ensino no Brasil para você desvincular. Nós não temos um financiamento adequado para a saúde para você desvincular. Então, se nós não fizermos uma revolução educacional, como é que nós vamos desvincular recursos de educação? Se nós não temos um financiamento adequado para a saúde, como é que nós vamos desvincular os recursos da saúde? Portanto, esse governo, ele quer desvincular e destruir as políticas públicas. O alvo desse governo é a Constituição de 88. Eles querem destruir a Constituição de 88, né? Destruir aquele tardio sistema de proteção social que a Constituição de 88 e o Constituinte de 88 organizou. Um Estado democrático de direito que dava uma proteção mínima via educação pública, via saúde pública, via previdência pública, via assistência social, via moradia. Eles estão querendo destruir tudo, todos esses sistemas e transformá-los em mercadoria, né? Portanto, a desvinculação está prevista numa dessas PECs, né? A questão dessa reforma administrativa é colocar a responsabilidade do déficit sobre o serviço público, né? O que nós precisamos é de mais serviço público. No Brasil precisa de mais médico no serviço público, mais enfermeiro no serviço público, mais cientista, mais professor e não menos. Não é? Vai na periferia, vê se tem uma escola que está adequada, vê se tem um posto de saúde que está prestando serviço, os hospitais estão todos vivendo um estrangulamento no seu financiamento. Portanto, nós não podemos permitir. Mas eu acho, Chico, que o segredo é voltar ao movimento de rua. Esse ano passado nós tivemos uma experiência de mobilização que foi na educação, dia 15 de maio, o dia 30 de maio, foram mobilizações nacionais de muito fôlego, né? Mas não tiveram continuidade. Esse ano nós temos que ver se, a partir dessa mobilização da educação prevista para o 18 de fevereiro, nós conseguimos fazer disso uma coisa grande que encampe outras bandeiras como oposição a essas PECs aqui. E essa PEC da extinção de municípios, eu acho que ela está fadada a morrer, mas as outras duas são muito perigosas e nós temos que ter cuidado com elas. E o que vai derrotar é a rua que desloca
dentro do Congresso Nacional forças políticas. Se teve a reforma da Previdência, a primeira fase teve mobilização, nós derrotamos. Eles não criaram a capitalização, eles não criaram, eles não mexeram na aposentadoria rural, eles não mexeram no VPC, eles não desconstitucionalizaram como eles queriam. A segunda fase não teve mobilização, eles diminuíram o valor da aposentadoria de pensão, eles aumentaram o prazo, criaram idade mínima igual para todo mundo, para o trabalhador que começa cedo no serviço pesado é igual ao trabalhador que começa tarde no serviço debaixo do ar-condicionado. Então, o segredo para esse momento é um paciente movimento de rua e parar. Tá certo? E tem funções do Estado que, se parar, você põe os caras a pensar. A sua, por exemplo, é uma função dessa natureza, que se parar a Receita Federal, eles pedem água rápido, não é? Então, eu acho importante que nós consigamos mobilizar, né? E o Rubens fala das reservas cambiais. Na minha opinião, Rubens, o que está acontecendo no Brasil é que eles estão fazendo a equação via privatização. Eles estão privatizando, vendendo patrimônio público, e aí eles estão resolvendo o problema deles. O dinheiro que eles estão obtendo foi uma parte das reservas, mas eu acho que eles não são loucos de abrir mão das reservas, porque nós teríamos uma, digamos, nós perderíamos uma proteção que nós temos hoje, que é de ter reservas e você não sofre nenhum ataque especulativo que possa desestabilizar a moeda como nós sofremos antes. Eu acho que isso é uma conquista do Estado brasileiro, da política brasileira. Mas o que eles estão fazendo é vendendo empresas. E através da venda de empresas, eles querem vender a Eletrobras, eles querem continuar vendendo coligadas da Petrobras, coligadas do Banco do Brasil, coligadas da Caixa, e assim eles tirarem o dinheiro daí, e nós vamos perder o patrimônio, né? Esses caras são irresponsáveis. E, evidentemente, tem o ganho de quem fica com esse patrimônio, porque esse patrimônio é altamente lucrativo e vai ser vendido na bacia das almas, que ninguém consegue comprar. Portanto, eu acho que é essa equação que o governo está fazendo. Em relação ao que a professora Elza falou, o processo deles foi o seguinte: primeiro, eles pararam com todo o processo de desapropriação de terra. Não tem mais apropriação de terra para a reforma agrária. Segundo lugar, eles pararam com todos os convênios de assistência. E terceiro, a titulação é isso. O que que vai acontecer com a titulação? Muitos assentados, sufocados, porque não tem assência, não tem como ele produzir, ele vai vender a terra. Então, você vai diminuir o contingente de famílias que poderiam, assentadas, se transformar em agricultores, que têm uma agricultura, como você bem disse, 80% do que a gente come no Brasil é da agricultura familiar, né? E o que vai acontecer é que quem vai ficar com essa terra é o latifúndio. Ele vai comprar essa terra para o latifúndio, que é exportador de soja, que é o latifúndio que produz cana, que é o latifúndio para o boi. Então, eles vão diminuir o espaço da reforma agrária via esse mecanismo, fazer com que a agricultura empresarial compre essa terra e concentre mais terra na mão de poucos no nosso país. O MST está muito próximo, estamos muito juntos. Nós estávamos agora no encontro do MST lá em Belo Horizonte. Né? O Lula tem tido uma relação, eles foram muito importantes no movimento de Lula Livre. Né? Eles que montaram lá em Curitiba. Então, é um movimento fundamental para a sociedade brasileira. Eles estão levantando o tema da agroecologia,
da comida sem veneno, do problema dos agrotóxicos, como esse governo, por exemplo, está liberando um agrotóxico um atrás do outro. Né? Comer hoje virou atividade de risco no Brasil, porque você vai comer veneno que você nem conhece e que em outros países não é nem liberado. É o que está acontecendo no Brasil. O MST tem tido um papel fundamental na resistência. Nós temos que ter uma gratidão enorme com essas companheiras e com esses companheiros do MST. Boa tarde a todos, sou Platini, conselheiro municipal da moradia, delegado da Defensoria Pública de Ribeirão Preto. Agradecer a oportunidade pela mesa aí na presidência do Jorge Roque, Paulo Teixeira, a gente esteve lá em São Paulo também junto, vereador. Eu sou militante da moradia de Ribeirão e venho fazer uma pergunta e venho deixar também um pedido, na verdade. Eu vi a companheira falando do MST, do que está acontecendo com as lideranças e a realidade do movimento de moradia. Como você conhece, lá em São Paulo, a Verinha foi presa. Aqui em Ribeirão, foi vários companheiros presos também. Inclusive, eu passei por isso também, na perseguição. E tentar lembrar também que o movimento de moradia, ele vem com o PT já de muito tempo, principalmente lá em São Paulo, vem fazendo essa luta. Hoje o MM construiu 40 mil unidades no estado de São Paulo, a gente é perseguido por isso, o movimento se autentificou e veio para Ribeirão há 6 anos atrás, e com essa luta aí a gente conseguiu tomar aí todas as cadeiras do Conselho da Habitação, do Conselho do Tutelar a gente teve uma parte, e da Defensoria Pública está com todas as cadeiras. E está tendo uma invasão muito grande na situação de que, por exemplo, o MST vai fazer a diferença, mas aí tem um movimento de moradia que não é lembrado. A realidade de Ribeirão hoje é outra, tem 600 famílias do MST e tem 64 mil famílias do movimento de moradia. Então, eu acho que a realidade de Ribeirão é outra, é diferente. A gente tem 100 comunidades hoje, com 100 lideranças. Essas lideranças estão sendo cooptadas pela direita, na verdade. A gente tem 10 comunidades aí que são, todos são vinculados ao PT, mas está sendo cooptada pela direita. A igreja está invadindo as comunidades com cesta básica, com isso, com aquilo. Agora mesmo a gente teve uma enchente na comunidade, teve a presença do presidente lá, mas poucas pessoas da esquerda foram servir ajuda para a gente. Mas a direita, quando acabou a chuva, eles estavam na porta da comunidade, com colchão, cesta básica, oferecendo isso, oferecendo ônibus para tirar título dentro das comunidades. E é onde eu também falo, na sua fala, que é muito rica, que eu trouxe essa fala sua de São Paulo para cá, numa reunião que a gente teve lá com o Barba, era de levar essas reuniões para a rua. Levar essa reunião, por exemplo, seria mais evolutiva se ela fosse feita numa comunidade, no Sem Terra, por exemplo, porque todo mundo aqui tem condição de chegar aqui, mas nem todo mundo das comunidades tem condição de chegar aqui. Então, é uma dificuldade muito grande que a gente tem. Então, eu acho que está na hora de fazer aqueles comícios, aquelas coisas que eram feitas dentro das comunidades. Sendo que Ribeirão, hoje nós temos 64 mil pessoas, nós temos quase 20 mil títulos sendo cooptados pela Igreja Universal e pelas outras igrejas, e sendo que o Partido dos Trabalhadores, o PSTU e os outros partidos de esquerda não estão fazendo nada para isso acontecer. Eu tô na comunidade, 24 horas, eu sei o que acontece. Falar é muito fácil de quem está em escritório, falando no WhatsApp, nisso, naquilo. Mas a sua fala vem junto com o Alfredinho, aquela fala que teve lá em São Paulo, eu trouxe para cá. E parece que não teve um êxito. Porque eventos como esse, e você, era para a gente estar em outro lugar. Eu acho que não seria aqui o melhor lugar. Até porque é muito pequeno para receber a população que queria ouvir você. Essa aula que você está dando é uma aula. A gente aqui é muito pequeno para receber e teria os lugares mais abertos, onde teria mais gente. No caso, a Zona Norte de Ribeirão, ela concentra hoje 22 comunidades, cerca de quase 12 mil pessoas. Eu acho que teria mais proporção de ser ouvido. E eu acho que essa é a minha fala. Obrigado. Os companheiros e companheiras, meu nome é Alex Ramos Neves, sou funcionário público e candidato aqui no município ao Sindicato dos Servidores Municipais, na condição de presidente. E o que gostaria de agradecer à mesa pela oportunidade
E eu gostaria de fazer o seguinte debate ao deputado. Trazer o seguinte debate. Primeiro, ele colocou, e eu acho que ele colocou dois pontos basilares que realmente fazem a construção do que é esse partido, que são os movimentos sociais, e hoje, principalmente, para a gente conseguir retomar esse partido e o crescimento desse partido, é necessário a educação e as lutas dos trabalhadores, que estão sendo destruídos por este governo federal neoliberal que aí está. Só que aí tem uma colocação que foi feita, que eu achei muito interessante, pelo Márcio, que foi a geringonça em Portugal, se nós devemos seguir a geringonça aqui. E a minha colocação para o deputado é a seguinte: o deputado já colocou que sim, porém, eu acho que nós temos sim alguns líderes da esquerda que merecem sim todo o nosso respeito, nosso apoio e essa união. Manuela Dávila, Boulos, Freixo. Porém, no município de Ribeirão Preto, infelizmente, nós temos uma situação diferente. Por exemplo, o Sol de Ribeirão Preto, infelizmente, acabou por atacar um nobre vereador, o nosso colega, que foi o Beto Canguçu. Eu achei isso aí uma coisa horrível e hedionda. E aí, quando você acompanha toda essa situação, você verifica que no município não se trata de uma unicidade da esquerda. Eles querem sim a retomar, eles querem tomar um lugar de pertencimento que é nosso. Porque o PT, essencialmente, sempre foi dos trabalhadores e sempre foi o partido que agregou. E agora eles querem tomar essa posição. Como que estão fazendo isso? Difamando não só os membros da chapa que pertencem ao partido, mas atacando vereadores, demais políticos e o próprio partido. E isso eu acho muito prejudicial. Então eu gostaria de saber como é que nós devemos agir nesse ponto. Boa tarde, gente. Eu de novo, porque, como sempre, na cultura ninguém toca, né? Se a gente não... E a minha função é essa no partido, sou eu mesmo que tenho que falar. Paulo, eu queria saber se o Congresso está atento ao que está acontecendo com a cultura. Né? Nós fomos escolhidos como inimigos. Logo que o Bolsonaro assumiu, ele acabou com o Ministério da Cultura, criou uma secretaria especial, mandou para o Ministério da Cidadania, o ministro que disse que de cultura ele só entendia de tocar berimbau, ele não faz a menor ideia da complexidade que é tocar berimbau, com certeza ele não dá conta de fazer isso. Depois manda a cultura para o Ministério do Turismo, e aí o presidente da Biblioteca Nacional diz que nossos jovens são analfabetos porque escutam Caetano Veloso e Chico Buarque. Quem dera. O presidente da Fundação Palmares relativiza a escravidão e é racista. O presidente da Funarte diz que o rock and roll incita as drogas, que incita o sexo, que incita o aborto, que incita o satanismo. E na Secretaria de Fomento a gente tem um proto-fascista de Ribeirão Preto chamado Camilo Calandrelli, guarda esse nome, que ele está lá em função para cumprir a agenda do Roberto Alvim. Ele é daquele que criou aquele congresso conservador, eu acho que o primeiro congresso do Brasil, já está na terceira edição, onde teve toda essa escória aqui no Hotel JP. Então eu queria saber em que grau o Congresso está atento a esse desmonte do Ministério da Cultura no país, em especial os nossos deputados. Estão atentos a isso? Estão pensando em intervir nisso? Podemos encerrar então. Paulo faz as considerações e as respostas. Bom, primeiro, o Platini, nós temos muita gratidão ao MST, assim como nós temos muita gratidão ao MM, à CMP, aos movimentos de moradia, porque eles foram muito importantes no nosso governo, foram muito importantes na resistência e têm tido um papel fundamental de mobilização. Então nós estamos juntos em todas as discussões nacionais. Eu agora assumi a Secretaria-Geral, liguei para o João Paulo e liguei para o Raimundo Bonfim,
Mas o Raimundo viajou para o exterior, ele está no Piauí, né? Então eu não pude falar com ele. Mas enfim, nós estamos juntos porque vocês têm tido um papel decisivo e central. Então nós queremos estar juntos e prestigiar o trabalho de vocês. Eu acho que o PT devia voltar uma palavra que ficou extinta na nossa organização, que é o núcleo de base. Nós temos aqui o diretório, mas o que impediria de nas vilas ter um núcleo de base? O que impediria, às vezes, você fazer um rodízio de reuniões, que hoje é aqui, amanhã você vai para o núcleo de base X, outro núcleo de base, outro núcleo de base? Eu acho que isso seria muito saudável, porque se você fizer uma reunião do núcleo de base, pelo menos vai ter lá umas 5, 10 pessoas novas. O diretório vai lá e vai ter umas 5, 10 pessoas que o organizador vai convidar lá do bairro. Porque, gente, olha, se você pegar a votação do Haddad aqui, tem muitos moradores de Ribeirão que votaram naquele momento, foi um momento muito difícil, mas votaram no Haddad. E por que que então nós não dialogamos com esse segmento? Então eu acho que a gente tem que ir em busca do companheiro ou da companheira que vota no PT, que vota no Lula, que confiam na gente, mas que não tem nenhum vínculo orgânico conosco, de construir um vínculo orgânico com a gente. Eu acho que o desafio é isso. Como a gente tem que ter um núcleo na USP, tem que ter um núcleo dentro da escola técnica, tem que ter um núcleo de secundaristas, de jovens, de mulheres, de negros, espalhar, porque o núcleo ele é um organismo, assim, digamos, mais informal, e isso não é tão burocratizado. Senão o cara só vai ter um único lugar para participar, o diretório, né? E ele poderia ser estimulado a ser ator, a ser protagonista dessa organização com seus iguais. Então eu acho que a gente tem que recriar a ideia do núcleo e aprofundar as nossas raízes no PT. Essa foi a fórmula do sucesso na nossa fundação. E acho que com 40 anos a gente tem que ver. Desses 40 anos, o que deu certo, o que não deu certo. E testar como ter uma organização mais enraizada na sociedade local. Então isso é um desafio. Olha aí, eu saúdo isso e numa próxima vinda a Ribeirão, se tiver uma reunião no núcleo de base, eu topo ir lá no núcleo de base, né? O Alex, ele falou da ideia positiva de ter uma unidade à esquerda, mas falou também de segmentos do PSOL que não ajudam. Tem segmentos do PSOL que ainda se mantêm antipetistas. Alguns superaram. O Freixo não é mais um antipetista, tá certo? O próprio Juliano não é um antipetista, mas tem segmentos do PSOL que acham que o adversário do PSOL somos nós, o que é um erro, um equívoco. A esquerda também está em segmentos sociais. Você tem uma esquerda grande aqui em Ribeirão, dentro do professorado, não é isso? Professor de escola, diretor de escola, alunos universitários, jovens que se formaram pelo ProUni ou que estudam pelo ProUni, enfim. Buscar a esquerda não é buscar só dentro dos partidos. Às vezes você acha dentro dos partidos, às vezes você não achará. Mas também segmentos sociais, gente que está no Bolsa Família, gente que ganhou moradia popular. O lulismo ele é maior que o petismo. Nós temos que tentar conectar essas bases. É nesse conceito que eu trabalho e necessariamente não passará por organismos partidários de esquerda que estão no local que nos têm como adversários, tá certo? Então, eu concordo com essa ponderação que você fez e eu acho que esses segmentos estão além dos partidos, não estão só dentro dos partidos. E eu quero aqui aproveitar para me solidarizar com o companheiro Beto Canguçu. O Beto é um grande militante, um militante exemplar, um militante
que daqueles do núcleo duro do petismo, intransigente. Né? Eu me lembro o Beto, toda vez que ele saía da Câmara, que ele não se elegia, ele voltava para o banco, para a agência bancária dele, não é isso? Então, o Beto é um patrimônio nosso e ele tem a nossa solidariedade diante de um ataque desqualificado como foi esse que foi feito em relação a ele. Márcio, talvez uma das sensibilidades maiores que tem no Congresso Nacional é sobre cultura. É sobre cultura. Nós estamos vendo a ofensiva que teve a partir do cinema Dancine, a partir do fundo setorial. Nós estamos vendo a ofensiva ideológica que teve, né? E que o auge foi essa declaração do Alvim, em que ele repetiu uma fala do Goebbels e no mesmo contexto que o Goebbels falou, não é? O Bolsonaro tentou mudar esse debate, porque ele viu o tamanho do desgaste desse debate, mas isso demonstra o seguinte: para mim não é o Alvim, é o Bolsonaro que é nazista, não é? Nós temos que dizer isso para o povo. E ele é anti-educação e anti-cultura. Eles estão fazendo uma ofensiva, desde o ataque que fizeram a Fernanda Montenegro, os recursos do fundo setorial do audiovisual, todo o ataque que eles estão fazendo à Lei Rouanet, e agora colocaram a namoradinha do Brasil. Diz que ela não casa, porque se casar ela perde a pensão, não é isso, não? E ela também tem dívidas com a Lei Rouanet, que foi exatamente o grande foco do ataque deles. Eu não sei se tem mais conserto, porque eu acho que ela vai emprestar o nome dela a um grande desastre, que é o que eles vão fazer, porque o essencial eles são contra. A Renata me lembrou que nós fizemos uma atividade de rua na Praça 15 e foi um sujeito me atacar. E esse sujeito que me atacou na Praça 15 é exatamente esse sujeito que você falou que está lá no governo federal, não é isso? Não? Então, é isso. Eu acho que o trabalho nosso vai ser essa de fazer a massa crítica, né? Mostrar que eles são anticultura, anti-educação, anti-civilização, anti-direito, anti-trabalhador, anti-pobre, anti-homossexual, anti-negro, eles são anti-indígena, eles são o retrocesso. É o que tem de pior na nossa existência, né? E, como dizia o Carlos Drummond de Andrade, nós temos que derrotá-los como se estivéssemos derrotando o verme, né? Eles são o próprio verme que tem que ser derrotado. E isso vai requerer da gente energia, energia criadora, energia positiva. Me permitam aqui aos nossos companheiros aqui. Evidentemente, quando você teve pior situação política, elegeu um vereador, não foi você que elegeu, né? Então nós temos que pensar que nós somos capazes de eleger 5, né? Que nós podemos fazer uma bancada grande novamente. Então eu acho que a gente tem que ter um poder convocatório, primeiro dos mais os mais experimentados nas eleições. Esses todos têm que ir para a eleição, disputar a eleição. Tá certo? Tem que ter uma chapa dos melhores. E, segundo, convocar gente nova. Deve ter gente aí na USP com condição de disputar a eleição, gente boa para disputar a eleição. Na família do Sócrates deve ter um lá que você tem que convocar para jogar esse jogo. Enfim, artistas, nós temos que votar uma chapa poderosa para dizer o seguinte: nós voltamos e voltamos para governar Ribeirão de novo e vamos fazer melhor do que esses caras estão fazendo. Isso que nós temos que mostrar aqui. Nós vamos chegar que nem a Mangueira com aquele samba na avenida. Nós viemos para ganhar, não é isso? Nós viemos para governar, que nós somos melhor que eles. Nós sabemos fazer melhor que eles, nós conectamos melhor que eles. Então, eu acho que o PT tem que vir para a avenida com o objetivo de levar o troféu. E eu vou fazer um terno bonito para vir no dia 1º de janeiro aqui na posse do PT de Ribeirão, na Câmara e depois na Prefeitura. Viva o PT! Obrigado. Você sabe,
na hora em que precisa, é com o PT que você pode contar.